5, 4, 3, 2, 1, let's go. What's up, guys? What's up, guys? Fabio. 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 Fabio, guy, how you doing? What's up, guys? What? Fabio, guys. Crack. Top. Me the move tanka, yo, web. What's up, guys? Good battle. Okay, okay, what's it? What's up, guys? Our first live commentary on GDA is brought to you by CMD Kawasaki and Blood. Now we're gonna start off this commentary by with this. With this. Okay. Wait. Run. Where? Yo, what you doing, dude? Yo, it's my car. It's my car. Whoa. You're bad. Si me ride my car, nobody say no. Muerto. Bomba, sigo. Pare bomino. Again, you're not a mori. Oh, tá aqui, eu já pego. Vai aqui ou não? Posso ir em yeah! Somebody destroy my car. Please. Astro, Astro! Tem saque mesmo. Tô indo no mini, velho. Holy shit. Wah, kung kaya kita pula, mas ko sinsel. Bye na una. Uy! Wag niya guys. Ita na riba awa. Call me Jesus! Look at that. Oh my God. You guys are luminari. Puta, polis na pang. You guys want off road? Yo, off road, off road. War papi, war papi. Hey yo. Koy helicopter, vamos, let's go. Mother. What the fuck? Did you pick up? Hey Greg, what the bronco na garawe? Não, não. Mr. Beast! Vai, põe! Ei, calma, agora calma, me quer botar mesmo. Acabou calma, escuro, meu olho. Para, para. Não! Boa aqui, Jack. Só arromba a rede na onda, tá aqui. A rede bota. I'm a pro. I'm... Vai mais adiante, vai mais adiante, vai mais adiante. E a barreira pulou. Thank you, thank you. What's so funny, bag? And now I die. No. Fuck you, Jimmy. Me tá mirando pista. Ai, não. Ainda pode me trazer esse titã, mas... Ei, mas tem que andar bem alto, bicho. Ai, não, cara. O Haki ganha aqui. Mas deve ter helicóptero na trupe, vamos subir, cara.
Arroz, come essa coxa. Rocky Garlic. Vamos, ei. Ei. Ai, meu pepino. Pega, que Rocky Garlic, tem que andar com o meu pepino. Rocky Garlic, lembra 30 anos, Otávio. Ah, meu bicho, vamos dar um drift de Dino. Ele tem recorda com o Edwin na catena. Tudo, tudo de terra. Vamos, puxa, vamos, puxa. Mano, mano. Eu também, eu também. Boca. Boca. Mata a Sérgio. Que isso, velho? Ora, ora, ora. Você puxa a bota. Agora que coelho louco. Maô. Ah? Ah? Que bota legal. Que coelho. É, Jamie, meu, puxa a coca pra não. Vai deixar, ué. Ai, não. O que é que eu ia? Olha, tudo isso mesmo. Eu quero dar full boy, então. Mano, mano, certo. Primeiro, mano. Olha aqui, tudo. Mano, você era 30 mil. Mano. Arroz, 30 mil. Arroz. Marro! Volto! Ainda bem que não, e aí, marro? O que é que tá no copo aqui? O que é que tá? Aí, mano! Que cara de mano que pra trás? Bom, você arruma pra mim mais que a Guidão. Puta! Me boto! Papam. Meti um plano, Vê, vou te engaço. É nada que pegar. Ufa! Vou meter de qual alto, isso é? Qual? Ô, ei, Neita. Ai, Lu, puxa nela, tô brincadeira. Ei, Lu, vai. Cor essa cor aí, Idão. Idão, tudo que é que isso mesmo? Coelho morreu pintado. Pega. Não há como. Oxi! A puta da cara! Oxi! Coitado. Coitado de serpa. Não é no Adalão? Olha aí! Olha a carroça boa! Malandro! É corrida de engano! Aí, ó! Aí, ó! Tudo bem! Aí, ó! Aí, não, mas quero ter que cair de punta, agora, amigo! Vai com a edição! Para! Que gato!
Pero un gente solo por 500. No, no, que tienen. Abuela, todo voy para acá. Vale, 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 balance. Ya, ya, vale. Ahora entienden. No, no, si monte, no. Si no, por favor, de caica. Vai, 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 vai. Cai, mucha. Vai, no, su vai. Que aqui tá bom. Eu mandar o Ronch de webo web. Tá, eu tô peraí, que tem uns caras mais ruins, meu parceiro, me cabe de webo, não. Bom, bora, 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 ei, bro. Eu passei hora milagre de webo, dia, dia, 20 dias sem pé também aqui. Ei, cara, mas. Você mandou em grosseiro, tá? Vai, cai que. Não, meu, eu vou dar com um pouquinho. Vai, calma, tu vai estar bom, filho. Mano, esse é um malo, tá? A mim tá macaco. Vai, que gai, que com tabaco de boca. Boa, legal, você tá bloco, mano. Mano. Morro, sou o lado da Leo. Me dá um com. Vai, que gai, tro, tro. No, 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 ah, mucho lindo, bárbaro, bárbaro. Will you look me like there, faggot? Woo! Woo, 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 woo! Pa' atrás, dale pa' atrás, me sangra, me sangra. Y ni chaki chenga. ¿Qué está pasando? Ah, pero tiene bolas que bolas que peso, ¿no? Poste, por mi... I'm coming. El puto. Eu vou tentar na candela! Marros! Do nothing! Marros! Mas me deixa macarra! A mão vai estra! Me tá muri! Tá sobre a minha talandra, a minha boflota, me tá caindo direto em teto! Ai no, fermi, no perdi qua di tanto. No. Puoi dimmi non di dato di here. Rappresenta my first gameplay in... Oh, era così. Io? Lubricante. Ma... Vediamo. Con coi ma bici a vuori? Ma bruno, tu coi. No, però... No, è stato rimasto il 33. Guarda, per me non si vede. Dovrei da lì. Pizza. Ehi Greg, come mi stai dimmi? Ah, dopo non sei sta man. Un'ora mi metto di vostro numero, bottissimo. My friend Kawa here. Mi ha fatto me and my other friend. Che non mi dico. Ma è quello che mi dico.